Como é que você fala, hein, rapaz? Já tá, vai! Vai! Vai, Luan! 3, ação! Desce, eu vou morder sua bunda. Vai, Juninho. Vai! Quem vai pular agora? Vai, Mila, pula. Ah, vou pular pra cair ali de boca. Eu não vou nada, porque do jeito que eu sou azarado. Do jeito que eu sou azarado, no mínimo vou queimar minha calça. Só se eu virar uma bailarina. Queima ou você vai rapidinho igual ele? Tá? Não, do jeito que eu sou azarado. É, se você cair ali, nós te pega. Você vai se queimar um pouquinho. Nós te pega. Amor! Já, Agora filmou? Já, tá filmando ainda. Vai, Luan. Vai, Luan. Vai, Juninho. Vai. Na segunda vez Se você cair, a gente manda pro Faustão. Vai. Muito mais do Desci do que... Guaraná. Vai, viado. Ah, ele nem vai ir. Tá fazendo só encenação. Ô, derrota. Então vai. Aí depois, da mão direita, começa a bater Ô, Aí, esquentou tudo. Meu Deus. louco.